Esse aqui é um sisteminha meu aqui de criação de peixe em caixa d'água. Sisteminha composto por uma bomba de máquina de lavar. Essa aí é a bomba de máquina de lavar, composto pelo filtro biológico. O filtro aqui que faz a filtragem da água. A água vem sugando aqui por essa mangueira, ó. Para vocês onde está essa mangueira. Essa mangueira está debaixo desse tijolo aí, ó. Debaixo do tijolo ali. Tem que pegar lá. Aqui, ó. Eu coloquei ela por dentro desse tijolo furado. Olha a mangueira passando aqui. E aí ela suga a água. Volta por essa mangueira aqui, ela volta aqui, passa aqui pelo filtro. Aqui tem esponja, brita, caco de telha. Pode ver aí que a água tá bem, fica toda o resto de alimentos, olha aí, de ração. Então sobe todo aqui por esse filtro, pequeno filtro. É uma caixa de 500 litros, olha aí. E aqui eu crio tilápia. Não sei se vocês conseguem ver aí. Olha aí as tilápia. Aqui tem só 5 tilápia. Para você, olha aí. Ela aí. 5 tilápia. E tem também mais tilápia alevino. Uma outra caixa que eu vou colocar aí. Vou mostrar para você. Olha aí, pessoal, aqui tem mais 7 tilápia alevino. Olha lá. E essa tilápia estou esperando crescer para colocar lá no, junto com as outras tilápia adulta. Olha aí. Tá vendo? Essas aí ainda estão muito pequenas ainda. Se eu colocar lá, as tilápia grande pode comer elas. Então por isso que eu estou esperando elas ficarem maior para depois eu colocar junto com as adultas lá. Ali está as tilápia adulta. É uma caixa de 500 litros aí. Vou mostrar para vocês. Essa aí é a maior que eu tenho aqui. Vamos tomar esse tilápia. Aqui tem 5. Um lambari também aí. Essa água é para fazer a oxigenação aí na água. Pra dar oxigênio aí para esse tilápia. Cai por essa mangueira aqui. E sai do filtro, né? E cai também por essa torneira aqui. E além do mais, tem também esse caninho que eu coloquei aqui, ó. Que vem direto da bomba. Sai aqui pela bomba. Essa emenda aqui, ó. Fácil de você fazer um sistema desse aí. Tem que ter uma caixa de água, né? Pode ser de 1000 litros, 500 litros. Uma bombinha de máquina de lavar, essa aqui, ó. Bomba de máquina de... Essas máquinas que faz tudo. Lava, enxágue, centrifuga. É como se fosse uma máquina dessa aqui, pessoal. É aí. A bomba dessa máquina de lavar. Essa aqui é a... Acho que é Electrolux. Isso. 11 quilos. Brastemp. Então você compra a máquina. É o... A bombinha da máquina de lavar. Onde que você vai encontrar? Nessas lojas de refrigeração. Olha aí, isso aqui eu fiz aqui com uma garrafa de água, né? Um garrafão de água.
Bacana demais. Hobby, né? Nem sei se vou comer essa tilápia, mas é mais é pro hobby. Entendeu? Bacana demais. Esse sistema aí, participo do grupo. Tem vários grupos aí com o pessoal do WhatsApp. Entra lá, publica. Beleza, pessoal? Se inscreve no nosso canal, deixa aquele joinha aí. Nosso canal aqui, Variedades é bem Mato Grosso. E também onde que você vai encontrar, né? Essas lojas de refrigeração. Olha, isso aqui eu fiz aqui com uma garrafa de água, né? Um garrafão de água. Bacana demais, hobby, né? Nem sei se vou comer essa tilápia, mas é mais é pro hobby. Entendeu? Bacana demais. Esse sistema aí, participo do grupo. Tem vários grupos aí com o pessoal do WhatsApp. Entra lá, publica. Beleza, pessoal? Se inscreve no nosso canal, deixa aquele joinha aí. Nosso canal aqui, Variedades, é bem Mato Grosso. E também o sisteminha aqui está ligado na energia solar. Olha aí. O sisteminha está ligado aqui na energia solar. Então eu não gasto energia da concessionária. Eu estou gastando a energia aqui do meu sistema. Sisteminha solar. Olha aí. Apenas duas baterias. Beleza, pessoal? Dá uma força aí, se inscreva no nosso canal. Variedades é bem Mato Grosso. Forte abraço, até o próximo vídeo, pessoal.